Uma empresa de cosméticos decidiu sortear uma viagem de férias com um acompanhante para um de seus funcionários por turno. Os funcionários de cada período foram enumerados, o turno A recebeu os números de 1 a 72. Assinale a alternativa que apresenta a probabilidade de, aleatoriamente, um funcionário com o um número primo ser sorteado. Queremos a probabilidade, então queremos a razão entre os eventos favoráveis e os eventos possíveis. Os possíveis já temos: 72. Agora precisamos descobrir quantos números primos nós temos de 1 a 72. Nesse caso, é importante você saber pelo menos os números primos de 1 até 100. Então, os números primos de 1 a 72 que nós vamos ter aqui são 20. Então, eu tenho esses 20 primeiros números aqui. Eles vão estar no intervalo de 1 a 72. O primeiro é o 2 e o último é o 71. E aí, a nossa probabilidade vai ser 20 sobre 72. Essa probabilidade não aparece aqui. Por quê? Porque ela foi simplificada na fração irredutível. Então, a probabilidade, eu vou simplificar aqui, ó, 20 por 4 dá 5, e 72 por 4 nós vamos encontrar 18. E aí sim, nossa probabilidade, 5 18-avos, alternativa correta da questão, letra B. Uma caixa de frutas contém 12 laranjas e 8 limões. Assinale é a alternativa que apresenta a probabilidade de, ao retirar uma fruta da caixa, ser uma laranja. Então, probabilidade são os eventos favoráveis. Sobre os eventos possíveis. Os eventos possíveis aqui são todos, todas as frutas. No caso, 12 mais 8. 12 mais 8, 20. Então, esses são os eventos possíveis. E os favoráveis, como eu quero que tire uma laranja, são 12. Agora a gente simplifica essa fração. 12 por 2 dá 6. 20 por 2 dá 10. Dá para simplificar um pouco mais. Né? Eu simplifiquei aqui em cima e embaixo por 2, mas eu vou simplificar outra vez. Por 2 e por 2. Nós vamos encontrar aqui 3 quintos, portanto, a, a probabilidade aqui é de 3 quintos. Poderia ser é, uma possibilidade de resposta também em porcentagem. Como é que eu faria se fosse em porcentagem? Faria o seguinte: a mesma coisa, 12 sobre 20, só que multiplicaria por 100. Multiplicando por 100, 0 vai com zero. 12 por 2 daria 6. 6 vezes 10, 60%. Essa é uma, uma outra possibilidade. E ainda tem uma terceira possibilidade que seria realmente dividir aqui o 3 para 5. 3 para 5, a gente vai ver que vai dar 60%, né? 0,6. 0, põe um o 0 aqui, 6 vezes 5, 30. Então eu posso ter também essas é, opções de resposta: 0,6, 60%, ou 3 quintos. No caso dessa questão aqui, foi 3 quintos. Alternativa correta, a letra B. Assinale a alternativa que apresenta a probabilidade de sair uma letra T se tirarmos ao acaso uma das letras da palavra do quadro abaixo. Então, no quadro abaixo nós temos que contar quantas letras nós temos, pois para calcular a probabilidade, ó, probabilidade eventos favoráveis dividido pelos eventos possíveis. Os possíveis vão ser a quantidade de letras. Nós temos aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, temos 22 letras. São os eventos possíveis. Agora, dessas letras, quantas são T? Nós temos aqui uma, tá? Duas letras T só. Só duas letras T. Então, nós vamos ter aqui uma probabilidade que vai ser 2 sobre 22. Só que essa resposta nós não temos. Por quê? Porque tem, temos que. É, encontrar a fração irredutível. Então, vou simplificar por 2 em cima e embaixo. 2 dois por 2 dois e 22 por 2. Dois. 2 dois por 2 dois dá 1. Um, 22 por 2 dá 11. Então, nós temos aí uma probabilidade de 11 um avos. Alternativa correta na questão, letra A. Numa caixa vazia, são colocadas 7 bolas vermelhas, 8 bolas brancas e 5 bolas azuis. A probabilidade de sortearmos uma bola dessa caixa que não seja branca é. Olha só, nós temos uma caixa. Dentro dessa caixa temos 7 bolas vermelhas, 8 bolas brancas e 5 bolas azuis. Como ele quer a probabilidade de não sortear é, uma bola branca, vai ser a probabilidade de sortear vermelha ou azul. tá? Então nós temos aqui o seguinte: probabilidade: eventos favoráveis dividido pelos eventos possíveis. Os possíveis é a soma. No caso aqui eu tenho 7 com mais 8, 15. Com mais 5, 20. O total aqui são 20 bolas. 20 bolas é, são os eventos possíveis. Eventos possíveis, os favoráveis. Como eu quero que não seja branca, ou vai ser vermelho ou vai ser azul. No caso, 7 com mais 5, 12. E como eu quero o resultado em porcentagem, aqui nós temos a, as respostas todas em porcentagem, multiplicamos isso aqui por 100. Então, zero vai com zero. Vai ficar bem simples aqui o nosso cálculo. Probabilidade: 12 por 2. 12 por 2 dá 6. 6 vezes 10, nós vamos ter aqui 60%. Essa é a probabilidade de sortearmos uma bola dessa caixa que não seja a branca. Então, a alternativa correta da questão, letra D. Em uma rede social, dois amigos, Fernando e Roberto, analisam sua rede de amigos. Fernando tem 2.120 amigos, enquanto Roberto tem 580 amigos. A rede completa de amigos de um, de outro ou ambos tem 2.550 pessoas. Considere dois cenários. C1, dado que a pessoa é amiga de Roberto, qual a chance dela ser amiga também de Fernando? Cenário 2, C2, dado que a pessoa é amiga de Fernando, qual a chance dela ser amiga também de Roberto? Assinale a alternativa que melhor aproxima o valor da resposta de cada pergunta alencada nos cenários acima. Então, essa questão é uma questão sobre probabilidade condicional. Vou colocar aqui a equação da probabilidade condicional para a gente trabalhar. Probabilidade de A acontecer, dado que B aconteceu. Vai ser dado por probabilidade de A intersecção com B dividido pela probabilidade de B, certo? De B acontecer. Quem é A e quem é B na, na minha questão aqui? Depende. Né? No cenário 1 é, em C1, dado que a pessoa é amiga de Roberto, qual é a chance dela ser amiga também de Fernando? Então eu quero saber o seguinte: qual é a probabilidade? Qual a probabilidade da pessoa ser amiga de Fernando, dado que ela é amiga de Roberto? Aqui nós vamos ter a probabilidade da intersecção, certo? dela ser amiga de Fernando e Roberto, dividido pela probabilidade dela ser amiga de Roberto. E aqui na questão nós temos é, o quantitativo, né? Temos 2.120 amigos para o Fernando e nós temos aqui 580 amigos para o Roberto. Note que esses valores somados, 2.120 com mais 580, ele vai passar do valor que nós temos que é 2.550. Por quê? Porque existem elementos na intersecção. Tá? entre esses dois conjuntos. Se a gente trabalhar com conjuntos, nós podemos verificar o seguinte: ó, eu tenho os amigos de Fernando, tenho os amigos do Roberto e aqui nessa região eu vou ter os amigos dos dois. A questão está colocando que o total, o quantitativo total de amigos de ambos corresponde a 2.550. Se a gente somar que os amigos do Roberto com os amigos de Fernando, nós vamos obter um valor maior. Zero. 2 com 8 dá 10. 0 vai 1. 7, 2. Deu 2,700. Note que tem uma quantidade que está passando. Essa quantidade que está passando é justamente a quantidade que está aqui na intersecção. Que são os amigos de Fernando e Roberto. Que corresponde a 150. Existem duas formas de a gente encontrar essa, essa quantidade aqui de, de pessoas que estão na intersecção. Tá? E aí eu posso calcular, sabendo que aqui tem 150. Qual, que é, a probabilidade, qual que é a probabilidade de ser amigo de Fernando e Roberto? Probabilidade de Fernando intersecção com Roberto vai ser a quantidade que eu tenho, 150, dividido pelo total de amigos, que é 2.550. Existe outra maneira de encontrar esse valor. Eu vou mostrar como é que a gente encontra esse outro valor é, utilizando aqui a, a equaçãozinha da probabilidade. Tá? Nós podemos encontrar esse valor da seguinte forma: nós temos aqui a probabilidade. De A unido com B sendo dada pela probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a probabilidade da intersecção entre A e B, que é justamente o que eu quero. No meu caso, eu não tenho A e B, eu tenho Fernando e Roberto. Aqui vai ser F, aqui vai ser R e aqui vai ser F intersecção com R, que é justamente o que eu quero. Eu preciso desse valor para poder fazer a probabilidade condicional. Como a união. É o total? O total é 100%. Então, quando eu junto tudo aqui, tem que dar 100%. 100% em probabilidade corresponde a 1. Probabilidade de ser amigo de Fernando vai ser 2.120 dividido pelo total, 2.550, mais a probabilidade de ser amigo de Roberto, no caso 580, dividido por 2550 menos a probabilidade aqui da intersecção. Fernando, intersecção com Roberto. Note que a gente vai encontrar aquele mesmo valor, vai encontrar 150 por 2.550. Esse aqui está negativo, passa para o outro lado, fica positivo, então vou passar para o outro lado. E esse 1 vai vir para cá. Aqui vai vir um 1. E aqui vai vir justamente o que eu preciso. Probabilidade da intersecção de Fernando e Roberto. Aqui, como o denominador é o mesmo, tá? a gente pode manter esse denominador para somar essa fração. Então, aqui eu vou manter. 2550, somo os dois valores, vou encontrar aqui 2,700, 2,700, e agora, para fazer aqui a, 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 a subtração do 1, a gente faz assim: ó. probabilidade Fernando intersecção com Roberto vai ser, multiplico vezes 1 e coloco esse sinal, vai ser 2,700 menos 2550 dividido por 2550. Fiz aqui a multiplicação por 1 e coloquei ele aqui com o sinal negativo. Então, eu vou ter 150 por 2550. Eu posso até deixar dessa forma, posso simplificar aqui também, é, mas eu vou deixar 150 por 2550. E aí, sabendo que a minha é, probabilidade da intersecção é essa, eu consigo agora aplicar a minha probabilidade aqui condicional. Primeiro, a condição que eu tenho é: dado que a pessoa é amiga de Roberto, então isso aqui aconteceu. Tá? Aconteceu. Eu quero saber aqui qual a chance dela ser amiga também de Fernando, de acontecer. Acontecer. Eu sempre gosto de colocar escrito para a gente não esquecer, ó. Probabilidade de acontecer, né? De acontecer, dado que aconteceu. D. Acontecer. Acontecer. Dado que B. Aconteceu. Aí você não vai errar nunca quem está na posição. Aqui, a probabilidade da intersecção. É 150 dividido por 2.550, tá? E qual é a probabilidade de ser amigo aqui, ó, do Roberto, tá? Qual é a probabilidade de ser amigo de Roberto? Se Roberto tem 580 amigos, a probabilidade de ser amigo dele vai ser justamente 580 pelo total, 2.550. Então, probabilidade de ser amigo de Roberto, 580 dividido por 2.550. Como aqui a divisão de frações, basicamente nós temos 150 por 580. E esse meu resultado, agora eu vou olhar aqui para as alternativas, está em porcentagem. Então, para que eu encontre ele em porcentagem, eu vou ter que multiplicar ele por 100. Então, 150 por 580 vezes 100 vai me dar aqui a condição C1. E aí eu vou fazer esse cálculo aqui fora. Vamos lá: 150 dividido por 580. Vezes aqui, 100. Então, zero vai com zero aqui. 150 vezes 10, 1.500. E aí, eu vou ficar com 1.500 por 58. 1.500 por 58 vai dar aproximadamente quanto? Lembrando que a questão manda aproximar. Se eu usar aqui, tá? eu vou voltar lá. Eu vou fazer essa divisão aqui de 1.500 por 58, só que eu já vou pegar os resultados das alternativas para poder me auxiliar. Olha só, eu tenho aqui 26, 6, 23 e 9.

2 vezes 8, 16, certinho. Quanto é que vai sobrar aqui? 150 menos 16, ó. Aqui empresta 1. 10 menos 6. 10 menos 6 aqui vai dar é, 4. 4, no caso aqui. E 4 menos 1 dá 3. 34. Desce o zero. Quantas vezes 58? Para dar próximo de 340? Aí lá nas alternativas tinha 23 e 26. As possibilidades mais próximas. eu vou testar o 6. Ó. 6 vezes 8, 48, põe um 8 e vale 4. 6 vezes 5, 30, com 4, 34. Aí você vai dizer o seguinte: olha, passou, mas passou bem pouco. Então já vou aproximar aqui de 26. Olhando lá nas alternativas, ó, quando eu dividir 150, vezes, é, 150 por 580 vezes 100, eu vou encontrar aproximadamente aqui aproximadamente 26. Então, aproximadamente 26%. Já tem aqui o primeiro resultado. Só que. O, o outro valor é bem diferente, então eu já sei que vai ser 7%. Então a probabilidade de, de uma pessoa ser amiga de Fernando. Aqui, ó, dado que uma pessoa é, é amiga de Fernando, qual é a chance dela ser amiga também de Roberto? Então, chance de ser amiga de Roberto, dado que é amigo de Fernando, vai ser 150 sobre 2120, que multiplica 100. E esse resultado aqui vai ser aproximadamente 7%. Portanto. A alternativa correta nessa questão se encontra aqui na letra A. Esse é um conteúdo que merece uma pequena revisão sobre probabilidade condicional para que seja entendido aí em sua totalidade. Ao temperar os pratos do cardápio de um restaurante, um cozinheiro usa dois tipos de condimentos, A e B. Alguns pratos levam condimento A, B ou ambos. O cozinheiro tem um cardápio de 30 pratos, dos quais 15 levam condimento A e 20 levam condimento B. Assinal a alternativa que expressa a probabilidade de que em uma escolha aleatória de um prato que contém o condimento B, ele também contenha o condimento A. Então, eu quero um prato, certo? Eu quero escolher aqui um prato que contém o condimento A, dado que nesse prato já contém o condimento B. Então, tem uma probabilidade condicional. Como é que a gente calcula a probabilidade condicional? Probabilidade da intersecção entre esses dois conjuntos dividido pela probabilidade. Do B, certo? Aqui eu, é o que eu quero, tá? É que ele contenha o um A, o que eu quero. Aqui é o que eu quero. E aqui é o que já saiu. Vou colocar até assim, ó. Já saiu. Eu já tenho certeza que tem o um B, ó. Assinale a alternativa que expressa a probabilidade de que em uma escolha aleatória de um prato que contém, contém o condimento B. Então, já saiu o B. Ele também contém o condimento A. Então, é a probabilidade condicional que eu quero. Aqui nesse caso eu tenho dois tipos, eu tenho dois conjuntos, né? E são os condimentos A e B. E nós temos uma intersecção. Como é que eu sei que existe essa intersecção? Porque aqui ele fala que tem 30 pratos, né? O cardápio. Só que 15 contém o condimento A e 20 contém o condimento B. Quando a gente soma 15 com mais 20, vai dar 35. Então somando aqui A com B, dá 35. Note que esse valor passou dos 30. Então a quantidade que passou. Esse 5 que passa, ele está aqui na intersecção, é porque eu contei duas vezes. Então, vou fazer o seguinte: ó. aqui eu coloco 10, 10 com mais 5 dá os 15 de A, ok? E aqui eu coloco 15. 15 com mais 5 vai dar os 20 de B. Lá dos conjuntos, né? Aqui o diagrama de Venha, que eu já estou aplicando direto. Então, aqui a probabilidade que eu estou querendo. A probabilidade que eu estou querendo, ela diz o seguinte: ó. é a probabilidade da intersecção. Qual a probabilidade de sair um elemento aqui de A e B? Intersecção vai ser 5. A probabilidade sempre vai ser eventos é, favoráveis sobre os eventos possíveis. Probabilidade aqui, no caso, vai ser 5 sobre 30. Tá? Eu tenho 30 pratos e aqui na intersecção eu tenho 5. Ou um sexto. Eu posso até deixar 5 sobre 30, não tem problema. Vai, vai dar certo do mesmo jeito. Então, se eu deixar aqui 5 sobre 30, ó, 5 sobre 30 é a probabilidade da intersecção. É justamente a probabilidade de sair um prato que tem aqui os dois. E qual é a probabilidade de sair o B? A probabilidade de sair o B vai ser é, 20, sobre 30. 20 sobre 30. Por que 20 sobre 30? Porque eu tenho 20 que leva um condimento B. Então, vai ser 20 sobre 30. Aqui eu vou conservar o primeiro e multiplicar pelo inverso do segundo. Então, vai ficar 5 sobre 30 vezes 30 sobre 20. 30 vai com 30. Vou ficar aqui com 5 sobre 20. Só que as minhas re respostas aqui estão todas em porcentagem. E aí, como é que eu faço para ficar em porcentagem? Eu pego esse valor e multiplico por 100. Aí eu vou transformar em porcentagem. Então, esse zero vai com esse zero. E aí eu vou ficar com 5 vezes 10, 50, sobre 2, 25. 25%, alternativa correta na questão, letra B. Uma pesquisa foi feita com um grupo de 200 usuários de rede social. 140 usavam Facebook, 100 Twitter. E 40 usavam ambas as redes. Assinale a sinal alternativa que apresenta corretamente é a probabilidade de uma pessoa escolhida aleatoriamente no grupo pesquisado. Primeiro, responda que usa Twitter, dado que já respondeu que usa Facebook. Segundo, uma pessoa responda que usa Facebook, dado que respondeu que usa Twitter. Então nós temos aqui um caso de probabilidade condicional. Como é que funciona a probabilidade condicional? Eu quero a probabilidade de A, dado que o B já ocorreu. Então eu preciso. Da probabilidade da intersecção entre A e B, entre esses dois eventos, dividida aqui pela probabilidade de B. Essa é a nossa equação. Eu gosto sempre de colocar o seguinte. Isso aqui é o que eu quero, a probabilidade que eu quero. E essa probabilidade aqui é o que eu já tenho. Eu já tenho ou que já saiu. Então, no nosso caso aqui, eu tenho o seguinte. Ó, eu quero a probabilidade. Qual é a probabilidade que eu quero? É, que responda que usa Twitter, dado que já respondeu que usa Facebook. Então... Quero saber aqui os que usam Twitter, né? a probabilidade, dado que já respondeu que usa Facebook. Então, aqui eu preciso da probabilidade da intersecção entre Twitter e Facebook, dividido aqui pela probabilidade dos que usam o Facebook, que é o que ele já respondeu. Aí, aqui, para a gente encontrar essas probabilidades, a gente pode montar o diagrama de Venn. Vai ficar bem fácil. Então, tem aqui os dois conjuntos. Eu tenho o um conjunto que usa Twitter, o um conjunto que usa Facebook, né? os, os usuários os que usam ambos são 40 então vou ter 40 aqui na intersecção. eu vou ter aqui 60 né só Twitter 60 com 40 vai dar os 100 e aqui eu vou ter 100 100 com mais 40 140 se a gente somar todos os elementos 60 com 40 100 mais 100 dá o total 200 usuários como eu quero as probabilidades eu tenho que lembrar o seguinte o que é a probabilidade a probabilidade é a divisão dos eventos favoráveis pelos eventos possíveis qual que é a probabilidade da intersecção a probabilidade da intersecção vai ser 40 que é o que eu tenho na intersecção dividido pelo total 40 por 200 qual que é a, isso aqui vai ser a probabilidade tá eu vou até colocar aqui do lado de Twitter intersecção com Facebook Qual que é a probabilidade de Facebook por exemplo né são 140 então eu vou pegar aqui 140 de 200 qual que é a probabilidade é de Twitter né de usuário de Twitter nós vamos ter 100 sobre 200. 100 sobre 200. Então, tendo essas três probabilidades certinho, a gente só substitui e encontra o que nós queremos. O primeiro aqui é a probabilidade de Twitter, dado que já saiu o Facebook. Então, eu vou pegar a intersecção, que é esse valor aqui. Eu posso simplificar. Nada impede, mas eu posso utilizar aqui o valor do jeito que está. Não tem problema algum. Então, eu vou ter aqui, ó, 40 sobre 200 dividido por. É, no caso aqui do Facebook, vai ser 140 por 200. 140 por 200. E aí eu tenho uma divisão de frações. 40 por 200, vezes 200 por 140. Né? Conserva o primeiro e multiplica pelo inverso do segundo. 200 vai com 200. 0 vai com 0. 4 e 14 eu simplifico por 2. Aqui vai ficar 2 sétimos. Note que essa primeira aqui, a minha probabilidade que eu tenho é de 2 sétimos. E eu só tenho uma alternativa que tem 2 sétimos no primeiro, que é a letra D. Mas aí a gente vai calcular esse segundo aqui. Como que vai ficar o segundo? O segundo a gente vai inverter aqui. Eu quero a probabilidade de uma pessoa responder que usa Facebook, dado que já saiu e que já respondeu que usa Twitter. Então vai ser o contrário. Então aqui nesse caso eu vou dividir por pela probabilidade aqui do Twitter. Então aqui não é 140, aqui é 100. Tá? E aqui vou inverter também, vai ficar Facebook dado que já respondeu Twitter. E aqui nós vamos refazer para ver quanto é que vai dar a probabilidade. Tem que dar 2 quintos. No caso aqui vai ficar 40 sobre 200, que multiplica 200 sobre 100, 200 sobre 100. 200 vai com 200, 0 vai com 0, simplificando 4 por 2 dá 2 e 10 por 2 dá 5. Note que deu certinho 2/5. Portanto, a alternativa correta aqui na questão realmente se encontra na letra D. No urna há exatamente 29 bolas sendo 12 bolas azuis numeradas de 1 a 12 e 17 bolas brancas numeradas de 3 a 19. Nessas condições, a probabilidade de sortearmos dessa urna uma bola que tem um número maior que 7, sabendo que essa bola é de número par, é. Então, nós temos aqui duas cores que são a azul e branco, tá? São bolas azuis e bolas brancas, porém com numerações diferentes. As azuis vão de 1 até 12 e as brancas vão de 3 até 19. Note que aqui nessa questão, ele já coloca uma condição, sabendo que essa bola é de número par. Então, aqui nesse caso, a gente vai analisar apenas utilizando as bolas que são pares. Nas azuis, eu tenho 2, 4, 6, 8, 10 e 12. Eu tenho essas 6 bolas. E nas bolas brancas, eu tenho 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 e 18. Totalizando aqui, 14 bolas. Note que aqui eu tenho 6, vou contar certinho, 1, 2, 3... 4, 5, 6 e aqui eu tenho 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Totalizando 14 bolas pares. Então, a minha probabilidade, como devem ser os eventos favoráveis pelos eventos possíveis, eu vou estar dividindo isso aqui por 14, que são as bolas pares. Ele já coloca aqui, ó, sabendo que essa bola é de número par. Ele sabe que saiu uma bola par. Então, não preciso analisar utilizando as bolas ímpares. Agora, eu preciso que essa bola tenha um número maior que 7 quantas são as bolas que têm um número maior que 7. Agora, eu vou circular essas aí. No caso, eu vou ter aqui o 8, o 10 e o 12. Eu tenho essas três. E depois, eu vou ter aqui ó, 8, 10, 12, é, 14, 16 e 18. Eu tenho aqui essas seis. Então, o total de bolas que eu tenho com um número maior que 7, né, com um valor maior que 7, vai ser igual a 9. Eu tenho três aqui, que é o 8, 10 e o 12. E eu tenho mais seis bolas aqui, que são... 8, 10, 12, 14, 16 e 18. Então, a minha probabilidade, a probabilidade né, de sortearmos dessa urna uma bola que tem um número maior que 7, sabendo que essa bola é de número par, vai ser 9, 14 avos. Alternativa correta na questão, letra D. Numa urna, há somente 8 bolas azuis, numeradas de 1 a 8, e 12 bolas verdes, numeradas de 9 a 20. A probabilidade de sortearmos uma única bola dessa urna. E ela tem um número par sabendo que ela é azul. é? Então, nós temos aqui um universo com 20 bolas. Só que ele já disse para nós que a bola vai ser azul, ó, sabendo que a bola é azul. Então, nós vamos desconsiderar as verdes. E agora, nosso universo passa a ser todas as bolas azuis. Ele quer saber qual é a probabilidade de sortearmos uma única bola dessa urna e ela ter um número par. Então, a probabilidade serão os eventos... Favoráveis dentro dos eventos possíveis. Como eu quero a minha probabilidade em porcentagem, eu vou multiplicar por 100. Os eventos favoráveis, quantos são as bolas pares azuis? Eu tenho aqui o 2, o 4, o 6 e o 8. Então eu tenho 4 de um total de 8, vezes 100. Simplificamos o 4 por 8 aqui, no caso, 4 por 4 e 8 por 4. 4 por 4 dá 1, 8 por 4 dá 2, vezes 100. 100 dividido por 2, 50. Então temos. 50% de chance de termos um número par nas bolas azuis, porque aqui ele garante, né? Sabendo que ela é azul. Sabendo que ela é azul, nós temos metade das probabilidades. A alternativa correta na questão se encontra aqui na letra B. Maria precisa escolher uma pessoa que não usa óculos dentre as pessoas de uma sala representadas na tabela abaixo. Então nessa tabela tem as pessoas que usam óculos, as pessoas que não usam óculos e homens e mulheres. A probabilidade de Maria fazer sua escolha, sabendo, ó, já sabemos, que a pessoa é mulher, é de. Então, descartamos aqui essa parte dos homens e o nosso universo vai ser só as mulheres. Probabilidade vai ser sempre eventos favoráveis sobre os eventos possíveis. Quais são os eventos favoráveis? As pessoas que não usam óculos. No caso, as mulheres que não usam óculos. 5, são 5 aqui. Esse, esse é o valor que nós vamos utilizar. E o total de mulheres que nós temos na sala é 8 mais 5, 13. Então, os possíveis, né, a, a possibilidade de escolher uma mulher nessa sala é de 13. Então, nós temos aqui 5 sobre 13, eventos favoráveis, 5 mulheres não usam óculos, de um total que é 13. Então, a alternativa correta nessa questão se encontra na letra A, 5 trezeavos.